Galerinha, vamos lá então. Vocês estão me ouvindo? Tudo tranquilo aí? Tudo certinho? Então, beleza, pessoal. Então, nós vamos quase terminar a trigonometria essa semana, eu acho, tá? A gente encerrar mais esse assunto. Fechou? Vou começar a pegar a tela aqui para a gente começar, então. Só um minutinho, pessoal. Pronto, eu acho que agora foi. Vamos lá, ó. O título da nossa aula hoje, turma, eu mandei ontem para vocês um. Ontem eu mandei um resuminho para vocês, né? Da a listinha de exercícios. Então, só localizando aí, tá? A nossa vida. Nós estamos na aula 15, tá bom? E o título da aula é Soma e Subtração de Arcos, tá, turminha? Nós vamos aprender hoje como calcular senos, cossenos e tangentes quando eu tenho uma soma ou subtração de arcos. Quando eu uso a palavra arco para a gente como se fosse ângulos, tá, turminha? Aqui na trigonometria. Fechou? Então, isso que é o tema da aula de hoje. Tranquilo? Pessoal, então vamos começar? Ó, nós vamos. A aula de hoje, turma, ela é bem, digamos assim, bem decoreba, tá? Nós vamos estudar algumas fórmulas que permitem a gente calcular somas, senos, cossenos e tangentes de soma ou subtração de ângulos, tá certo? Só que nós vamos por parte, tá? A gente vai fazer um por vez, vamos na ordem aqui para a gente lembrar das formulazinhas bonitinhas, tá bom? Como eu disse, galera, é uma aula assim de pouco pensamento. A gente tem que raciocinar pouco e decorar um pouco mais, tá? Então é uma fórmula, é uma aulinha onde a gente vai ver algumas formulazinhas que a gente vai aplicar nos exercícios e pronto, tá bom? Diferente da aula passada, lembra aquela aula de gráficos, de período e imagem? A gente tinha que pensar bastante, tinha bastante coisa para saber. Aqui é uma aulinha mais simples, tá? Onde a gente vai estudar apenas algumas fórmulas aí. Tranquilo? Galera, antes da gente começar a falar das fórmulas, vamos pensar com uma coisa aqui comigo, ó. Então, subtítulo da aula aí. Primeiro nós vamos falar do seno, tá, turminha? Beleza? Então, vamos pegar a caneta aqui, ó. Vamos falar primeiro do seno do ângulo, tá? Pessoas, quando a gente fala no título soma e subtração de arcos, tá? Dá a entender que eu vou somar ou subtrair ângulos. Então, por exemplo, ó, quando eu escrevo assim, seno de, por exemplo, vamos pegar um valor comigo aqui, ó, só para vocês terem uma ideia, aqui, ó. Vamos pensar o seguinte. Quando eu escrevo assim, ó, seno de 30 mais 60. Vamos pegar uma soma de dois ângulos, 30 mais 60, que são dois ângulos que a gente conhece. Pode ser? Galerinha, se eu pensar assim, ó, tá, ô Júlio, será que eu poderia fazer assim, ó, dizer que seno de 30 mais 60 é como se eu pudesse fazer tipo um chuveirinho assim, como se fosse uma simples propriedade distributiva. Ficaria assim, ó, seno de 30 mais seno de 60. Pessoal, estou pensando numa ideia, tá? Opa, 60. Estou pensando em separar o seno de 30 mais 60 em seno de 30 mais seno de 60. Como se eu simplesmente desmembrasse os dois senos. Só que olha só que coisa estranha que ficaria, quer ver? A gente não aprendeu que seno de 30 é meio? Tudo bem? O seno de 30 é meio. E o seno de 60 é raiz de 3 sobre 2. Perfeito? Raiz de 3 sobre 2. Ora, galera, eu não posso somar 1 com a raiz de 3, que raízes não exatas eu não somo com números naturais. Como é que eu poderia escrever essa resposta, então? 1 mais raiz de 3
Por 2. Concorda comigo? Eu mantenho o denominador? Seria essa a resposta? Só que peraí, tem uma coisa errada. Por que que tem uma coisa errada? Porque olha só, 30 mais 60 não é 90? Então eu estaria dizendo que o seno de 90 é 1 mais raiz de 3 por 2. Concorda comigo? Gente, só que está errado aí. Porque nós não estudamos também, naquela aula de ciclo trigonométrico, que o seno de 90 vale 1? Então, e aí? Como é que eu faço uma conta e dá 1 mais raiz de 3 por 2 e, na verdade, a resposta é 1? Tem alguma coisa estranha, não tem? E tem mesmo, pessoal, porque todo esse raciocínio que a gente fez aqui, ó, eu fiz de propósito só para a gente, né, pensar nisso, raciocinar um pouquinho. Todo esse raciocínio aqui, ó, que a gente quebrou o seno de 30 mais 60 dessa forma, está errado, tá, galera? Isso não é correto na trigonometria. Eu fiz de propósito para vocês perceberem que esta propriedade não existe. Professor, mas onde está o erro disso aqui? Está na conta? Não. O erro não está na conta. O erro disso está nessa separação que eu fiz aqui, ó. Essa separação está errada. Então, gente, ó, presta atenção aqui, ó. Toda vez que eu tenho seno de uma soma de dois ângulos, vou chamar de A e B, tá? Seno de A mais B, não é correto eu simplesmente separar em seno de A mais seno de B. Tá bom? Isso aqui, ó, claro que agora o jeito que eu escrevi aqui é diferente, tá? Isso aqui, ó, não é a mesma coisa. Fechou? Então, seno de A mais B não é a mesma coisa que seno de A mais seno de B. Não é tão simples assim, tá? O que que a gente tem que fazer? A gente tem que aplicar fórmulas para a gente desenvolver o seno de uma soma. Tá bom? É isso que é o tema da aula, tá? Tipo assim, já que eu não posso fazer assim, qual que é o jeito correto de eu fazer então? Tá? Então, para resolver problemas que envolvem somas ou subtrações de ângulo, a gente vai ter um jeito especial de fazer, um jeito especial de pensar. Tá bom, gente? Tudo bem? Só para a gente acertar os pontos aí. E aí, galera, nascem as fórmulas que a gente chama de fórmulas da soma e subtração dos ângulos, que servem para resolver problemas que envolvem soma e subtração de ângulos, como o próprio nome diz. Fechou? Tá, a gente vai por partes, tá? Primeiro eu vou falar das fórmulas do seno, depois a gente fala das fórmulas do cosseno, depois a gente fala das fórmulas da tangente, tá? Eu fiz aqui, gente, um raciocínio com o seno, tá? Só para a gente tomar como exemplo. Mas o que é errado para o seno é errado para o cosseno e é errado para a tangente. Perfeito? Tudo bem? Então, vamos listar quem que é a formulazinha e depois a gente faz um exemplo, pode ser? Então, vem comigo aqui, ó. Deixa eu mudar a cor aqui. Vamos primeiro pensar na formulazinha do seno. Vamos lá, ó. Vou pôr de verdinho aqui, ó. Qual que é o jeito correto da gente resolver uma questão quando eu tenho seno de uma soma de dois ângulos? Pessoal, assim, eu vou colocar a fórmula aqui, e pelo fato de ser bem trabalhosa a demonstração dela, a gente não vai ficar preocupado com isso, tá? A gente mais está interessado em saber usar a fórmula, tá? Então, a formulazinha do seno da soma é assim, ó. Seno A vezes cosseno B mais seno B vezes cosseno A. Tá bom? São formulazinhas um pouco grandes, galera. Mas é assim, tá? Não tem choro nem vela. Tem que ser desse jeito. Tá? Então a fórmula diz assim, ó. Para a gente calcular o seno de uma soma de dois ângulos AB, né? A mais B, é seno A cosseno B mais seno B cosseno A. Certo, turminha? E se for uma subtração, basta trocar o sinal. Então, se for o seno de uma subtração de dois ângulos, seno de A menos B, né? Seno de A menos B seria seno A cosseno B menos seno B
cosseno A. Então, gente, essas são as duas primeiras formulazinhas da aula que vai ajudar a gente a desenvolver os exercícios dessa aula. Anota aí no resuminho de vocês, tá? Seno A cosseno B mais seno B cosseno A. Tá claro, turma? Opa, foi mal aqui, deixa eu só voltar. Pronto. Tudo bem, galerinha? Vamos fazer um exemplo só para a gente entender o que aconteceu? Então, ó, eu vou voltar agora nesse exemplo que a gente fez no início e vou mostrar para vocês como dá certinho, quer ver? Vamos voltar no exemplo do 30 mais 60 aqui, ó, só para a gente ver a maneira correta de fazer. Aí a gente fica como exemplo, quer ver? Ó? Então vamos lá, vamos de novo. Eu quero saber quanto que é o seno de 30 mais 60. Eu sei que dá 1, tá, turma? É só título de exemplo, tá? Então eu quero saber quanto que é o seno de 30 mais 60, mas usando a fórmula correta, tá? Então como é que eu interpreto? Ó, é como se o A fosse o 30... e o B fosse o 60, concorda comigo? Seno de A mais B, o A é 30, o B é 60. Então, desenvolve a formulazinha aí pra gente. Como é que fica? Vamos lá, ó. Seno A, cosseno B. Então, seno 30, cosseno de 60. Aí, mais... agora, troca. Seno de 60, cosseno 30. Tudo bem, turma? Que eu tô usando a formulazinha... tudo bem que eu estou aplicando aqui? Seno A cosseno B, seno B cosseno A? Gente, no mais, vamos fazer as contas agora. Aplicou a fórmula, faz as contas. Faz lá para vocês verem, ó. Seno de 30 é meio. Cosseno de 60 é raiz de 3 por 2. Seno de 60 é raiz de 3 por 2. E cosseno de 30 é meio. Tudo bem, turma? Colocando os valores aí. Só que aqui é o contrário, né? Ficaria assim. Seno de 60 é raiz de 3 por 2. E o cosseno de 30 que é meio. Mas dá na mesma, tá? Só uma questão de inverter aí o jeito de pensar. Aliás, tá errado. Orgulho, é. É, eu estou errando os valores aqui, ó. Seno de 30, cosseno de 60 é meio cada um. É isso, beleza. Eu que estava desnorteando no valor aqui. Foi mal, tá, turma? Aí faz a continha, ó. Meio vezes meio dá um quarto, não dá? E raiz de 3 por 2 vezes raiz de 3 por 2 dá 3 quartos. Concorda, galerinha? Tudo bem? E um quarto mais 3 quartos... dá 4 quartos, que dá 1. Olha lá como dá certinho, tá vendo? E a gente conclui, então, que o seno de 90 é 1. Aí fica certo o valor, tá vendo? Por quê? Porque agora a fórmula tá correta, tá? Gente, agora é claro que isso aqui, ó, foi apenas um exemplo para o 90, tá? Eu não preciso fazer isso pro 90 graus. Eu sei que o seno de 90 é 1. Nós vamos ver nos exemplos próximos que a gente vai fazer... que o interessante dessas formulazinhas é calcular senos e cossenos de ângulos que a gente não conhece. Não teria graça fazer isso para o 90. Tudo bem? Depois a gente vai fazer outros exemplos diferentes sem ser com 90 graus. Tá? Mas vocês entenderam como é que a gente usa a formulazinha? Simples, né, galera? É uma questão mais de decorar a fórmula mesmo e fazer o exercício e aplicar. Isso que eu falei no começo, é mais uma aula de decoreba do que de propriamente ficar pensando demais. Tá? Eu quero que vocês copiem aí, tá? Vou esperar um segundinho, quem quiser copiar, mas quem quiser fazer alguma pergunta, fica à vontade. Opa, desculpa.
Para o seno é só essas duas fórmulas, Júlio. Sim, Marcela. É uma para soma, outra para diferença. Para Ah, cada um, Marcela, vai ser duas fórmulas. Vão tá. ser, né? Duas fórmulas. Uma da soma, uma da subtração. Essa que é a ideia. Posso passar, turminha? Tudo bem? Copiaram? Quem tinha de copiar aí? Se quiser que volte, vocês falam, tá? Pessoal, agora a gente pode fazer um raciocínio similar para o cosseno e depois para a tangente, tá? Então, como é que vai ficar o raciocínio para o cosseno? Vamos lá? Eu vou pôr a formulazinha aqui e depois a gente faz um exemplo, tá bom? Então, para o cosseno é assim, ó. Professor, como é que nós vamos calcular o cosseno de A mais B? Cosseno de A mais B. Pessoal, para o cosseno é assim, ó. É cosseno de A vezes cosseno de B. Aí mantém, tá vendo? Ó, cosseno com cosseno. E depois, galera, vai haver uma troca de sinal, tá? Vai ficar menos, né? Então, se for o cosseno da soma, na hora de desenvolver, tem que trocar o sinal, tá, galerinha? É assim mesmo. Aí fica seno A, seno B. Então, para o seno, não sei se vocês perceberam, para a fórmula do seno, eu mantive o sinal. Se era mais aqui, era mais na hora de usar a fórmula. Agora, para o cosseno, não. Para o cosseno, vai ter essa manha de trocar de sinal aí. Peraí que deu uma travadinha aqui, tá, turma? De vez em quando dá umas travadas aqui no Zoom. Ô, Júlio, Oi. essa matéria é muito mais fácil que a outra. Sim, porque ela é mais decoreba. Não tem que pensar muito. Você decora a fórmula e aplica. Concordo com você, Antônio. A outra é mais difícil. A outra fala função, a minha cabeça apaga tudo que existe. Aí não vai, não desenvolve. Não, mas você está com preconceito aí. Você criou um bloqueio que não existe. Aí você fica bloqueado. Pessoal, só vou. Oi, como é que é? Eu acho que esse bloqueio é desde que eu entrei no colégio. Ixi, não ouvi, fala de novo. Eu acho que esse bloqueio é desde quando eu entrei no colégio. Ah, pode ser. Você criou um bloqueio com função aí que, na verdade, é uma coisa que está na tua cabeça. Se você sentar para estudar direitinho, você vai ver que não é tão bicho de sete cabeças assim como você pensa. Mas verdade, eu também acho a aula mais fácil, o menino. O Antônio. Pessoal, deixa eu voltar aqui que o negócio bugou, tá? De vez em quando tá dando uns pau aqui nesse. Apagou tudo aqui essa merda. Vamos lá. Vamos de novo, né? Deixa eu pôr a formulazinha aqui de novo. Desculpa aí, tá, galera? Travou aqui o programa, ó. Então vamos lá de novo, ó. Cosseno de A mais B é cosseno A vezes cosseno B. Aí troca o sinal, seno A vezes seno B. Perfeito? Pessoal, para ficar fácil memorizar, ó. Cosseno de A mais B. Faz assim, ó. Cossa A, cossa B. Troca o sinal sem saber. Tá? Aí fica bonitinho para decorar aí, ajuda a decorar o negócio. Entenderam? Coça A, coça B, troca o sinal sem saber. Sussa, e se for para diferença, Júlio? Como é que vai ser o cosseno de A menos B? Aí, mesma coisa, ó. Coça A, coça B. Troca o sinal, então vai ser mais, sem saber. Seno A, seno B. Não. Assim, turma? Então, essas duas formulazinhas aqui são as formulazinhas que você vai usar quando for para cosseno da soma ou da
Subtração. Correto, galerinha? Então, coça A, coça B, troca o sinal sem saber. Professor, faz um exemplo para a gente. Vamos lá, ó, só para a gente brincar. Vamos pegar, por exemplo, o cosseno de 15. Vamos calcular o cosseno de 15 graus. Tá vendo que interessante? 15 é um ângulo que a gente não conhece. Eu não sei quanto é o cosseno de 15. Não sou obrigado a saber decorado. Mas eu sei agora calcular. Como é que eu posso calcular o cosseno de 15, prof? Eu posso pensar assim, ó, o 15 é como se fosse a diferença do 45 para 30. Concorda comigo? Ou do 60 para o 45, tanto faz. Então, como é que eu posso desenvolver isso aqui? Ó? Eu posso fazer assim, o cosseno de 15, eu vou te chamar de cosseno de 45 menos 30. Pode ser? E aí, ó, eu não caio lá na formulazinha do cosseno da diferença? Aí, como é que eu interpreto? É como se o A fosse 45 e o B fosse 30. Então, fica cosseno de A menos B. Só aplicar a fórmula. Concordo com o raciocínio, turma? Então, vamos lá, ó. Cosa A, cosa B, troca o sinal sem saber. Então, fica cosseno de 45, cosseno de 30, troca o sinal, então, mais seno de 45, seno de 30. Seno A, seno B. Pessoal, é uma questão só de fazer conta, né? Acaba que, geralmente, os problemas ficam grandinhos porque a fórmula é grande, né? Aí tem que fazer as continhas. Tudo bem com esse exemplo? Quanto que é o cosseno de 45? Raiz de 2 por 2. Cosseno de 30 é raiz de 3 por 2, né? Só olhar a tabelinha lá que a gente estudou, que a gente aprendeu. Mais. E o seno de 30 é meio. E o seno de 45 é raiz de 2 por 2. Estão acompanhando, galerinha, beleza? E aí, como é que fica lá em cima? Ó, multiplica os radicais. Radicais pode multiplicar, né, turminha? Porque são radicais de mesma natureza, né? Então, ó, raiz de 2 vezes raiz de 3 dá raiz de 6 dividido por 4 mais... E aqui em cima, ó, fica raiz de 2 sobre 4 também, né? Por que sobre 4, Júlio? Porque multiplica os menininhos de baixo. Certo, PV? Gente, e aí, para finalizar... Nós não podemos somar radicais diferentes, tá? Multiplicar até dá, mas somar não. Então, como é que eu posso deixar a resposta escrita no final das contas? Posso deixar assim, ó, raiz de 6 mais raiz de 2 sobre 4. Ô, professor, mas fica essa resposta feiosa aí, grandona? Fica. Não tem como você melhorar isso, tá? Infelizmente. Tá bom? Fica sempre uma resposta feia assim. Então, raiz de 6 mais raiz de 2 por 4... É o cosseno de 15. Acompanharam, gente? Tudo bem? Então, para o cosseno, tá tudo certo aí? Vou esperar um momentinho, tá? Quem quiser terminar de copiar, e a gente fala da tangente agora. Ô, Júlio. Diga. E se for número quebrado? Como assim, número quebrado? Número com vírgula. Pro ângulo ou pros valores? Pro ângulo. Tipo assim, um ângulo quebrado aqui, ó, ao invés de 15 ser outra coisa? É, tipo, sei lá, cosseno de, sei lá, 15,5. Ô, Antônio, é claro que o problema, ele não pode te dar um ângulo muito esquisito, tá? Porque tem que ser ângulos que você consegue fazer usando a combinação do 30, 45 e 60. Tá? Então, não vai poder ser ângulo muito estranho. Tipo assim, calcula para mim o ângulo do o cosseno de, sei lá, 20,5 graus. Não dá para calcular, velho. O que a gente vai aprender na aula próxima, o Antônio, por exemplo, na aula de quarta-feira, nós vamos falar do ângulo duplo, tá? Do arco duplo, que chama a aula. Aí vai ter um ângulo específico lá que eu vou ensiná-los a calcular,
que é o de 22,5. Mas por que que esse dá o menino? Porque 22,5 é a metade de 45. Então, nós vamos aprender a associar isso, entendeu? Agora, esse aí que você falou, por exemplo, cosseno de 15,5, não vai dar para calcular. Então, não adianta você inventar um ângulo muito loucão que não vai dar para calcular, véio. Beleza? Então, dá para calcular de alguns. Principalmente aqueles que são a combinação dos ângulos de 30, 45 e 60. Tudo Júlio, bem? E se der, tipo, seno de 31? Não, não sei. Não dá para saber. Qual que é o seno de 31? Não sei. Como é que você combina dois ângulos conhecidos que somados dão 31? Não dá para saber, Marcelo. Ué, mas caiu no exercício que dá unifenos. Não, às vezes, Marcela, para fazer o exercício que você está comentando, dá para a gente ter uma noção de quanto vale, mas não valorizar. Deixa eu terminar a parte teórica aqui, eu vou falar da tangente, depois você lê o exercício e a gente faz, pode ser? Tá. Mas assim, vou adiantar uma coisa para vocês. Com essa aula, tá? Assim, o que, que dá para calcular com essa aula de hoje? Dá para calcular alguma coisa do 15 graus. Por que do 15 graus dá para calcular? Porque 15 é 45 menos 30. Perfeito? Dá para calcular do 75. Por que 75 também dá para calcular? Porque é 45 mais 30. E dá para calcular também do 105, que é do 60 mais 45. Tá bom? Normalmente desses três aqui. Fora isso, provavelmente, ele tem que me ajudar dando alguns valores. Perfeito? Eu vou fazer um exercício, por exemplo, para vocês aí daqui a pouco, de exemplo, que caiu até na prova da Unifenas, que ele perguntou quanto que era a tangente de 50. Tá? Qual que é a tangente de 50? Aí, mas qual que era a dica do exercício? Ele deu a tangente de 10 e ele deu a tangente de 40. Aí nós vamos fazer esse probleminha aí, tá na aula, tá? Tá até na folhinha que eu mandei para vocês. Entendeu? Ele deu a tangente de 10, ele deu a tangente de 40 e pediu a de 50. Aí tudo bem. Tá bom? Fora isso, galera, se ele não me der nada, não me der nenhum valor, eu geralmente vou trabalhar com os ângulos de 15, 75 e 105. Tá bom? Mas aí, Marcelo, deixa eu terminar a teoria aqui, a gente vê qual que é esse lance aí do 31 que você falou, tá bom? Tá bom. Turminha, podemos passar para a tangente? Vamos lá? Aí a gente finaliza a teoria. Vamos lá. Como é que vai ficar as formulazinhas? Vão ficar, né, as formulazinhas para soma e subtração da tangente. Pessoal, a tangente vai ser uma fórmula fracionária, tá? Então, a fórmula da tangente vai ser assim, ó. Por que que a tangente vai ser uma fórmula fracionária? Porque a tangente, ela é obtida dividindo o seno pelo cosseno, tá? Então, pelo fato da tangente ter esse lance de dividir o seno pelo cosseno, você pega aquela fórmula do seno, divide pela fórmula do cosseno, vai nascer a fórmula da tangente, tá bom? Então, vamos lá. A tangente vai ser assim, ó. Tangente de A mais B. Como é que vai ficar, professor? Tangente de A mais tangente de B. Ok? Sobre 1 menos tangente de A vezes tangente de B. Nossa, que fórmula horrível, né, Júlio? Ruim, uma fórmula horrível. Chata porque ela é muito grande. Mas eu não tenho culpa, tá, galera? Xinguem a fórmula, não a mim. Tá? Tangente de A mais B é tangente de A mais tangente de B sobre 1 menos... Aí você multiplica as tangentes. Tangente de A vezes tangente de B. Galera, e se for da subtração, basta trocar o sinal. O que seria tangente de A menos B? Vai ser tangente de A, aí fica menos, tá? Tangente de B, sobre 1 mais tangente de A vezes tangente de B. Pronto. Essas duas aqui são as duas formulazinhas
que vão permitir eu calcular tangentes da soma ou da subtração dos ângulos. Vou esperar vocês anotarem aí e eu faço um exemplozinho para a gente brincar. Ó, percebam que se for tangente da soma, aqui em cima é mais, embaixo é menos. Né? Acompanho, de cima é igual, de baixo troca. E aí aqui é a mesma coisa, ó. Se for menos aqui, em cima mantém menos, embaixo troca por mais. Então, o sinal de cima é sempre igual ao que ele pediu. E o sinal de baixo sempre ao contrário. Compreenderam, turminha? Pegaram aí a manha? Pessoal, então só a título de exemplo, vamos simplificar o valor disso aí, ó. Tangente de x mais 2π. Pequeno exemplo, só para brincar, tá? Tangente de x mais 2π. O que dá isso? Aí o cabeção vai lá e faz assim, né? Vem cá, ó. Tangente de x mais 2π. Ah, Júlio, o que eu fiz? Eu fiz assim, ó. Tangente de x mais tangente de 2π. Pronto. Não é isso, né, turma? Não é tão simples assim. Tá, então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que aplicar a formulazinha da soma lá, ó, tangente de A mais B. Como se o X fosse A e o 2π fosse o B. Perfeito? Então, aplica a fórmula para mim. Como é que fica? Vai lá, ó, tangente de A mais tangente de B. Vai ficar tangente de X mais tangente de 2π. Só que você continua, né? Sobre... O que fica embaixo? 1 menos o produto das tangentes. Então, 1 menos tangente de x vezes tangente de 2π. Concorda, galera? Tudo bem? E aí, vamos lá. Quanto que é a tangente de 2π? Quem lembra lá da aulinha de tangente? Dois pi é o 360. Quem lembra quanto vale a tangente de 360? É zero. Perfeito, Riz. É zero, galera. Então, já que isso aqui é zero, ó. Isso aqui dá zero. E aqui embaixo também some tudo, né? Por quê? Porque isso aqui é zero, ó. E zero vezes qualquer coisa é zero. Então, vai ficar como a resposta final, nos finalmente aí. Vai ficar a tangente de x em cima e 1 embaixo. Concorda, turma? E o que é tangente de x sobre 1? É a própria tangente x. Ah, então quer dizer que a tangente de x mais 2π é a própria tangente x? Sim. Passo, turma, tudo bem? De boinha aí ou não? Ô, Marcela, como é que é o problema que você... O que diz exercício certinho, enunciado? É assim, ó. É, tá falando... De que ano que é exercício? Você quer escrever e ir escrevendo enquanto eu vou falando? De que ano que é? É de 2013. 2013? É. Tá, deixa eu só fazer uma coisa aqui, peraí. Tá. Só pegar um quadro em branco aqui. Viu. Pronto, então é um exemplo aí da Marcela, vamos fazer para ela.
já que tem a ver com trigonometria. O exemplo é de 2013. O que que fala? Vai lá, Marcelo. Fala assim, ó. Seno ao quadrado de 15. Isso, só que aí tem no 15 tem... Como é que fala? Como é que fala? Não sei. Calma aí. Parêntese. Ah, tá. Beleza. Assim. Isso. Uhum. Aí, mais seno ao quadrado de 31. Mais seno ao quadrado de 31. Isso. Mais seno ao quadrado de 42. Beleza. Mais seno ao quadrado de 59. Mais seno ao quadrado de 48. Jesus. Mais seno ao quadrado de 75. Acabou? Aham. Uhum. Ele quer saber quanto vale isso? Assim o número pedido é. Aí o que ele falou em cima do enunciado é o seguinte. Acrescente ao resultado obtido da expressão abaixo 2. Tá, então ele quer que você resolva isso e acrescente 2 no final das contas. Isso, aham. Uhum. Então tá, beleza. Então vamos fazer o seguinte, eu vou chamar essa expressão de E, tá? Aí no final das contas ele quer saber quanto que é E mais 2. Bom, isso aqui é só para encher linguiça, né? Daí o mais difícil é resolver isso. Depois eu somo 2 do gabarito. Marcela, para você resolver esse problema, na verdade, a gente não usaria a aula de hoje, tá? Porque realmente, ó, até que o seno de 15, Marcela, dá para calcular. Como é que eu calcularia o seno de 15? Não é 45 menos 30? Poderia fazer assim, aí eu desenvolveria. O de 75 também dá. Como é que eu posso calcular o seno de 75? 30 mais 45. Só que primeiro, o exercício ficaria enorme. Porque, ó, dá trabalho fazer essa conta. Dá trabalho fazer essa conta. E as outras? O que eu apontaria com elas? Tá bom? Ó, não dá para calcular o seno de 31, não dá para calcular o seno de 42, nem esse, nem esse. Nenhum desses senos dá para calcular de um jeito simples, Marcelo. Não dá. Não sei, não sou obrigado a saber, tá? Eu não sou obrigado a decorar todos os senos do mundo. Então, o que nós vamos fazer para resolver esse problema, Marcelo? A gente tem que usar um raciocínio diferente. O que eu pensaria quando eu vejo todos esses quadrados, Marcelo? Qual que é a fórmula da trigonometria que lembra quadrado? Não tem uma formulazinha importante que a gente aprendeu que envolve o seno ao quadrado? Seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado é igual a 1. Perfeito. Isso aí, Riz. Então, Marcelo, o que teria que vir na minha cabeça? Ó, vem cá. Teria que pensar assim. Bom, eu aprendi uma fórmula que fala assim, ó. Seno ao quadrado de um ângulo mais cosseno ao quadrado de um ângulo é sempre igual a 1. Como é que chama essa formulazinha mesmo? Isso aqui é lá fundamental. Isso, não sei que lá é fundamental. Essa formulazinha chama relação Relação fundamental. fundamental. Lembra dessa fórmula, Marcelo? Uhum. Beleza. Só que, Marcelo, qual que é o problema? Por que que eu não posso usar essa fórmula de cara? Por que que eu não posso aplicar no exercício? Uai, não tem o cosseno, né? Exatamente, eu estou vendo só seno, uai. Mas cadê os cossenos? Aí que vem a cartada, Marcelo. Olha que loucura. Teve um dia, eu acho, que eu falei para vocês. Se eu não falei, eu falo agora. Mas eu tenho quase certeza que eu falei. O que que são ângulos complementares? Complementares que É. o total dá 90? Isso, perfeito. Gracinha dessa Marcela. Ó, ângulos complementares é quando a soma deles dá 90. Então, aqui, ó, se alfa e beta forem complementares, é porque alfa mais beta dá 90. A gente chegou a comentar sobre uma propriedade que tem para os ângulos complementares, que envolve seno e cosseno. Oi? Eu cheguei a comentar com vocês sobre uma propriedade de ângulos de cosseno e seno de complementares. Tipo assim, quando dois ângulos são complementares,
O que que tem de legal os seus senos e cossenos? Nossa, eu não lembro. Não lembra? Então vem cá, ó. Vamos recordar. É bom que a gente recorde, isso é bem importante. Pega um triângulo retângulo. Chama o ângulo de cima de alfa, o ângulo de baixo de beta. Concorda que eles são complementares? Concordo. Beleza. Olha para esse triângulo e diz para mim, quem é o seno de alfa? Lembra da formulazinha do seno? Cateto oposto por hipotenusa. C sobre A. C sobre A. Perfeito, ô Antônio. Olha para esse triângulo e fala para mim quem é o cosseno de beta. Cosseno de beta agora. Cateto adjacente por hipotenusa. C sobre A também. Ah, legal, olha lá, ó. Dá a mesma coisa. Então, o que eu vejo aqui usando esse raciocínio? Que o seno de alfa equivale ao cosseno de beta. Então, ó, toda vez que na trigonometria eu tiver ângulos complementares, eu posso dizer que o seno de um equivale ao cosseno do outro. Entendeu, Marcela? Entendi. Então, olha que legal agora. Como é que eu vou aplicar isso no exercício? Eu tenho o direito de trocar o seno de alguns ângulos pelo cosseno dos seus complementares. Para isso que na prática serve esse raciocínio, tá? É quando eu preciso, num determinado exercício, trocar um seno por um cosseno. Então, vem aqui. Quer ver que legal agora? Vamos voltar lá no exercício. Eu vou aplicar esse raciocínio, tá? Olha que interessante. Os três primeiros, eu vou repetir. Os três primeiros senos, tá? Então, vamos lá. Vai ficar assim, ó. Eu vou repetir esse. Não vou ficar colocando esses parênteses, não, tá, gente? Só para a gente simplificar a escrita. Não tem necessidade, não. Vamos colocar o seno desse aqui e o seno desse aqui. Tá vendo que esses eu repeti? Agora que entra a cartada... Tá vendo o ângulo de 59? Fala para mim, quem que é o complementar do 59? Quando eu falo complementar, é o que falta para 90. É o 31? Então, eu tenho o direito de trocar o seno de 59 pelo cosseno de 31. Marcela, entendeu? Peraí. Peraí, deixa eu ver. Eu achei que o microfone tava desligado. Calma aí. Tá me ouvindo? Tudo bem? Não, tô. É porque eu achei que tava com o microfone desligado. Não, tudo bem então. Então vamos lá de novo, Marcelo. Esse primeiro eu repeti. Esse uhum. outro eu repeti. Uhum. E esse outro eu repeti. Uhum. Agora, esse eu vou trocar, tá vendo? Aí eu pensei assim, como é que eu troco um seno por um cosseno? Você vai usar o complementar. Fala para mim, quem é o complementar de 59? 50, 180, 90, 39? 31. 31, tá. É o que falta para 90. Então, uhum. você tem o direito de trocar o seno de 59 pelo cosseno de 31. Entendeu a mãe? Entendi. Só que, tipo, nesse tipo de exercício vai ser sempre o complemento? Sim, eu vou usar o complemento, exatamente. Ah, a minha ideia é por tá. quê? Porque eu estou usando... essa propriedade aqui embaixo, ó. E por que que eu tô fazendo isso, Marcela? Para eu usar a relação fundamental depois. Ó que interessante. Vem cá, ó. Troca para mim esse seno aqui. Quem que é o complementar do 48? 30... 20... 22? Não, é o que falta para 90. De 48 para 90, faltam quanto? 42. 42? 42, é. Isso. Então eu posso trocar o seno de 48 pelo cosseno de 42. Sempre ao quadrado, tá? Porque tá ao quadrado lá. E último. Ó o 75. Quem que é o complementar de 75? 15. 15.
Então, eu posso trocar o seno de 75 pelo cosseno de 15. Sacou a manha? Então, ó, os três primeiros eu repeti e os outros três eu troquei. Poderia ter feito ao contrário, tá? Trocado os três primeiros, repetido os três últimos. E agora entra a cartada final. Fala para mim, quanto que é o seno quadrado de 15 com o cosseno quadrado de 15? Não é 1? Sim, sim, sim? E o seno de 31 ao quadrado com o cosseno ao quadrado de 31? Dá 1 também. E, para fechar, o seno quadrado de 42 mais o cosseno quadrado de 42 também é 1. Por quê? Esses três parzinhos caíram na relação fundamental. Concorda ou não? Por isso que a expressão dá quanto? 3. E qual que é o gabarito da questão? Se o E vale 3, quanto vale E mais 2? 5. Vê se está entendido. Marcela, captou? Espera aí. Calma aí, Júlio, um segundo. Estou operando, tranquilo. Mas você entendeu? Não, essa última parte aí, ó. Não, essa última parte não. Da onde saiu o um vermelhinho, um amarelinho isso. E um verdinho, você não entendeu? Isso, não. Então vem cá, Marcelo, ó. O que acontece? Que eu troquei os senos pelos cossenos, tudo bem? Tudo bem. Tá. Então vem aqui agora comigo, Marcela. Tá vendo? O que a fórmula fundamental diz para mim? Que quando eu pego um seno ao quadrado... Entendi. Entendeu ou não entendeu? Agora entendi. Esse um vermelho saiu desse seno aqui com o último. Cosseno que você trocou. Uhum. Isso. O amarelinho saiu do seno quadrado de 31 com o cosseno quadrado de 31. Entendi. E o verdinho saiu do seno quadrado de 42 com o cosseno de 42. Entendi, mas essa questão é uma questão complicadinha, né, Júlio? Sim, porque você tinha que caçar essas duas ideias. Você tinha que ter a ideia de trocar os senos pelos cossenos e, além disso, você tinha que ter a ideia de dar a relação fundamental, né, que dá 1. Tá. Então, é um exercício que a gente não usa as fórmulas da aula de hoje, tá vendo? A gente usa os raciocínios de passado. 3, sim. Tá bom? Tá. Obrigada. Imagina. Pessoal, vamos fazer um intervalinho, dá para vocês tomar um cafezinho aí, eu também. A hora que for umas 10 horas, a gente volta, tá bom? A gente passou um pouquinho do intervalo aí. Então, daqui a pouco a gente volta para terminar, tudo bem? Pode ser? A gente vai fazer os exercícios da aula, tá? Então, 10 horas em ponto, eu volto.
Galerinha, voltando aí, tá? Tudo bem? Agora eu vou fazer os exercícios da aula e a gente termina isso. Tudo bem? Eu mandei ontem para vocês. Quem tiver aí com a lista, nós vamos resolver agora, tá bom? Show de bola? Estão me ouvindo, né? Tudo tranquilo? Então vamos lá, ó. Pessoal, no probleminha 1, tá? Tá aí na listinha de vocês, ó. Calcule o valor do seno de 75 e do cosseno de 105. Galera, só usar as formulazinhas, né? Vamos lá, ó. Seno de 75. Seno de 75. O que eu combino para dar 75, Júlio? Pode ser 30 mais 45, né? Pode ser, então, ó. Seno de 30 mais 45. Fechou? Vamos aplicar a fórmula do seno. Como é que é a mesma fórmula do seno? Ó, seno A cosseno B mais seno B cosseno A. Não é isso? Como se o 30 fosse o A e o 45 fosse o B. Vai ficar assim, ó. Seno A cosseno B. Não, deixa eu pôr direto, né? Vamos lá. Seno A, então seno 30. Cosseno B, cosseno de 45. Mais, agora inverte. Seno B, cosseno A. Então seno de 45. Cosseno de 30. Confere, turma. Formulazinha é essa mesmo. Seno A cosseno B, seno B cosseno A. Agora é só colocar os valores, não é isso? Vamos lá. Quanto que é o seno de 30, Júlio? Meio. E o cosseno de 45? Raiz de 2 por 2. E o seno de 45? Raiz de 2 por 2. E o cosseno de 30 é raiz de 3 por 2. Parecido com o exemplo que eu fiz para vocês na aula, né? Então vai ficar assim, ó. Raiz de 2 em cima e 4 embaixo, né? Porque 4 mesmo, 2 vezes 2, tranquilo? E lá no outro, ó, mais. E aqui, galera, fica raiz de 6, ó. Raiz de 6 sobre 4. Fechou? E aí, turma, ou deixo a resposta assim, ou, para deixar um pouco mais simplesinho, eu posso escrever tudo sobre 1, 4 somente. Então, pronto, galera. Ó, não pode somar radicais diferentes, tá? Radicais diferentes não se somam. Então, essa é a resposta, letra A. Este é o seno de 75. Confere? Tudo bem? Vai lá, Júlia, a letra B. O que ele pede na letra B? Na letra B, ele pede o cosseno de 105. Como é que pode ser o cosseno de 105? Quais são os dois ângulos que combinados podem dar 105? Pode ser o 45 mais 60? Pode ou não pode? Gente, essa ordem também não influencia não, tá? Ou você põe 45 mais 60, ou 60 mais 45. Vai dar 105 do mesmo jeito, tá bom? Então vamos lá. Aí a formulazinha do cosseno, como é que é mesmo, turma? Ó, cossa A, cossa B, troca o sinal sem saber. Então, quem que é o A aqui? É o 45. Quem que é o B? É o 60. Concorda? Então, fica assim, ó. Cossa A, cossa B. Então, cosseno de 45, cosseno de 60. Troca o sinal. Então, menos, porque é da soma, né? Sem saber. Seno A, 45. Seno B, 60. Perfeito, turma. Show de bola? Então, vamos lá. Cosseno de 45, raiz de 2 por 2. Cosseno de 60 é meio. Seno de 45 é raiz de 2 por 2. E o seno de 60 é raiz de 3 por 2. Todos os valorzinhos que vocês já conhecem, né? Vai ficar parecido com a letra A. Então vai ficar raiz de 2 por 4. Menos raiz de 6 por 4. Concorda, turma? E, de novo, eu não posso subtrair a raiz de 2 da raiz de 6. A única coisa que eu posso fazer para simplificar a escrita é deixar tudo sobre 1,4 somente. Tá aí, turma. Resposta da letra B de bola. Então, é o que eu falei no início, né, galerinha? É uma bem decorebinha, né? Uma aula que, se você souber as formulazinhas, você consegue desenvolver os probleminhas aí e achar os valores de boa. Certo, turma, ou não? Minha dúvida é pergunta, hein?
Algum comentário? Nenhum comentáriozinho? Tudo na paz aí? Vou esperar um segundinho, tá? Quem estiver acabando de copiar, a gente continua. Posso passar, turminha? Tranquilo? Não puder, vocês gritam aí, hein? Pessoas, probleminha 2. Ele fala assim, ó. Se o cosseno de x vale menos 1/9, então essa é uma dica do problema, beleza? Então anota aí, ó. Se o cosseno de x vale menos 1/9, e aí ele deu uma dica aqui, ó. O x é um ângulo compreendido entre 450... e 540. Geralmente, a gente aprendeu nos outros problemas anteriores mesmo, turma, ele geralmente cita isso aqui, ó, pra gente saber em qual quadrante o ângulo tá, tá? Beleza? Então, calcule o valor numérico dessa expressão aqui, ó. Quanto que vale seno de π mais x menos o cosseno de 3π por 2 menos x. Então, vamos com calma. Primeira coisa, galera, o que eu teria que pensar em fazer? Vamos desenvolver essa expressão e ver o que, que dá? Depois, ó, depois eu vou olhar essas dicas aqui de cima e ver no que elas me ajudam, tá bom? Depois a gente vê isso aí. Vamos primeiro desenvolver o que ele pediu. Então vamos lá, ele quer saber quem que é o seno de π mais x menos o cosseno de 3π por 2 mais, menos x. Galera, vamos abrir isso, né? Vamos desenvolver cada parte dessa? Então vem comigo, ó. Eu vou primeiro abrir isso aqui, ó. Seno de π mais x. Então, como é que é mesmo? Ó, seno de A mais B. Então, é como se o π fosse o A, concorda? E o x fosse o B. Então, vem aqui, ó, o π é o A, o x é o B. Então, vai ficar assim, ó, é seno A cosseno B, seno B cosseno A. É isso mesmo? Então, vamos lá, seno π cosseno x. Só mudar aqui porque está ficando... Claro, tem hora que ele dá umas bugadas aqui, ó. Seno A cosseno B, então cosseno X mais... Agora troca, seno B cosseno A. Então seno X cosseno P. Certo, turma? Então da onde que veio isso aqui tudo, ó? Isso tudo veio do primeiro aqui, ó, do primeiro seno. Certo? Agora é o seguinte, agora eu vou desenvolver o cosseno. Só que tem um menos aqui, tá vendo? Ó, toma cuidado com esse menos, hein, turminha? Ele altera o sinal de tudo que vem depois dele. Então, o que é preferível fazer? Ó, põe o menos, coloca o menos, abre um parênteses para a gente desenvolver a segunda parte aqui, ó. Perfeito? Então, vamos lá. Como é que é mesmo? Ó, cosseno da diferença. A fórmula do cosseno é cos A, cos B, troca o sinal sem saber. Não é isso? Então, vamos lá. Cos A. Quem que é o A, Júlio? 3π por 2. Quem que é o B? É o X. Confere? Então, vamos lá. Cos A, cos B. Cosseno de 3π por 2. Cosseno X. Troca o sinal. Então, mais... Agora é seno, né? Seno A, seno B. Seno 3π por 2. Seno X. Turma, confere. Tudo bem? Vê se vocês entenderam como é que nós desenvolvemos cada uma das expressões. Então, isso aqui tudo, ó, veio do cosseno. Vou esperar um segundinho para vocês copiarem essa linha aí, para vocês irem junto comigo. Nenhuma perguntinha por enquanto? Pessoas, agora tem uns valores aí que a gente está ligado no valor deles, né? Tem uns valores aí que são conhecidos para a gente. Vamos lá?
Aqui, ó, seno de... Ó, lembra lá do ciclo, a vertical é o seno, a horizontal é o cosseno. Nós combinamos que aqui em cima o seno é 1, no meio ele é 0, embaixo ele é menos 1. Tá? Então, ó, seno de... Aonde... Quem está aqui embaixo? 3π por 2, né? Então, esse aqui vale menos 1, concorda comigo? E aqui, ó, no π, o cosseno vale 0. O cosseno não, o seno. Então, o seno de π é 0. Confere? Tudo isso nós já estudamos, hein, galerinha? Você já tem tudo isso anotado aí no caderninho de vocês. Agora, pro cosseno, como é que é a manha mesmo? É, ó, o cosseno é dado no eixo horizontal. Cosseno. Então, ele é 1 na direita, menos 1 na esquerda, e zero no meio. Então, ó, menos 1 na esquerda. Então, o π não é na esquerda? Então, o cosseno de π é menos 1. Vê se vocês conferem. E como 3π por 2 está aqui embaixo, quem que é o cosseno dele? É o zero. Sim, turminha? Lembraram? Recordaram aí? A gente estudou isso semana retrasada, eu acho. Uma coisa assim. Certo? Bom, como aqui dá zero, isso tudo some, concorda comigo? E aqui, como o cosseno de 3π por 2 também é zero, ele some. Tá? Onde tem zero, vai desaparecer. Concorda? Pessoal, o que que sobrou? Vamos lá, ó. Sobrou o... menos seno de x, concorda comigo? Porque aqui, ó, seno vezes menos 1 é menos seno. Menos, que está aqui fora, o que, que sobrou lá dentro do parênteses? Menos seno x. Confere o raciocínio, turma. É isso mesmo? Acho que é, né? E olha que legal. Menos com menos é mais. Então, não fica menos seno x mais seno x? Que dá? Zero. Então, pronto. É a resposta do problema. Nossa, Júlio, mas do que adiantou aquele cosseno que ele me deu lá no enunciado, valendo menos 1/9? E falou que não valeu para bosta nenhuma, galera. Porque eu desenvolvi o exercício e cancelou tudo. Hein? Então, a resposta deu zero. Que lá é só para encher linguiça, então, só para encabular o aluno. Tá certo, turma? Caso eu fizesse o problema e sobrasse alguma coisa aqui no fim, talvez sobrasse um cosseno ou sobrasse um seno, aí sim a dica lá do enunciado seria interessante, tá? Mas no caso, como cancelou tudo e deu zero, vai fazer o quê? Então, melhor ainda, eu não preciso daquele valor. Olha com carinho, gente, vê se entenderam o raciocínio do 2. Se não, pode perguntar, eu explico de novo. Certo, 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 turma? Podemos fazer o terceiro? Vamos lá? Gente, o terceiro, em homenagem ao Antônio, tem a ver com a aula passada. Ele quer saber qual é o conjunto imagem e o período dessa seguinte função. Seno de x menos π por 4. Galerinha, tem duas maneiras de você pensar, tá? Vamos lá, ó. Na verdade, o aluno podia pensar de dois jeitos. Vou fazer dos dois jeitos para vocês, tá?
Gente, a função envolve uma subtração de ângulos, não envolve? Seno de x menos π por 4. Concorda comigo? E, na verdade, eu não preciso fazer nenhuma conta para saber quem que é o conjunto imagem. Vamos lá, deixa eu pegar aqui o marca-texto. Ó. Ele perguntou quem que é o conjunto imagem e o conjunto período e o período da função. Pessoal, a função já está aqui. Ó. Apesar de envolver uma subtração de ângulos, eu não precisaria fazer contas com a função. Por quê? O que nós aprendemos na aula da semana passada? Ó, quem que influencia no conjunto imagem? Vamos lá. Quem que influencia no conjunto imagem? Quem está aqui fora do seno. Ó. Quem que influencia no período? Quem multiplica o x. Tá? Então, olha só que interessante. Como não tem ninguém aqui fora multiplicando o seno, né? Não tem nenhum valor aqui, é uma função simplesinha, sem nada lá para fora, a gente vai responder que a imagem dela é a imagem original. Qual que é a imagem original da função? Não é o intervalo de menos 1 a 1? Foi isso que a gente bateu o martelo bastante semana passada? Então, você vai responder que a imagem é o intervalinho de menos 1 a 1 e que o período, quem que altera o período mesmo, Júlio? Quem altera o período é quem está multiplicando o x. Mas eu percebo, não tem ninguém multiplicando o x aqui na frente. Ó. É como se fosse o número 1, né? Tem nada, não tem ninguém, 1 é neutro. Então, quem vai ser o período dessa função? Vai ser o período original dela mesma. Aí. E qual que é o período original da função seno, turma? 2π. Pronto, só isso. Acabou o exercício. Este é o conjunto imagem, este é o conjunto período. Mas, só para a gente praticar, se eu pensasse em desenvolver essa função, vamos supor que o aluno falasse assim, ah, eu aprendi na aula de soma de arcos que eu posso abrir essa função. Então, abre essa função para mim. Como é que fica? Vai ficar o quê? Seno A cosseno B, seno B cosseno A? Então, olha como é que ficaria difícil. Ficaria seno A vezes cosseno B. Aí, menos, né? Mantém, agora troca. Seno B, cosseno A. Seno π por 4, cosseno x. Pronto, está errado o que eu fiz? Não, não está errado o que eu fiz. Só que agora, turma, olha só, como ficaria difícil fazer o problema se eu desenvolvesse a questão. Você vai pôr os valores, não vai? Quanto que é o cosseno de π por 4? Lembra que π por 4, gente, é o 45, tá bom? Perfeito? Então, ficaria raiz de 3 por 2, não, raiz de 2 por 2, menos raiz de 2 por 2 vezes cosseno. Concorda comigo? Porque o seno de 45 também é raiz de 2 por 2. Só que o problema, turma, é que fica pior o meu exercício, né? Olha só, eu fico parado aqui agora, ó, eu não consigo fazer essa conta, não? Então, ó. Por que eu pus esse exemplo aqui? Só para vocês perceberem que, às vezes, mesmo o exercício envolvendo uma subtração de ângulos, não compensa você desenvolver a questão. Tá? Quando que compensa eu desenvolver a questão? Quando ele pede para resolver o exercício, desenvolva a expressão, acha o valor numérico dela. Para exemplo de função, é melhor que a função fique pequena. Ela fique sem estar resolvida. Tá bom? Está errado isso aqui, tudo que eu fiz? Ó, não está errado. O problema é que eu empacaria aqui e não saberia responder quem que é o quem que é a imagem e quem que é o período da função. Está claro, turma? Beleza? Então, de qualquer forma, tá, eu não faria isso. A resposta está aqui bonitinho do exercício. Tá bom, turma? Beleza? De boa? Tranquilo? Vamos fazer o 4? O penúltimo. Pessoas, o 4 é aquele que eu comentei na aula com a gente, tá? É da Unifenas do ano passado, ó, 2019/1. Certo? Desde que lembrasse da fórmula, o problema é tranquilo. Vamos lá, considerando que a tangente de 10 vale x. Vamos lá, ele deu a tangente de 10, chamou de x. E a tangente de 40, ele chamou de y. E a tangente de 40, ele chamou de y. Então, com isso,
Ele quer saber quanto vale a tangente de 50. Então, ele deu a de 10, deu a de 40 e quer saber qual é a tangente de 50. Tudo bem, turma? E notem, galera, nas alternativas que aparece o x e o y, tá vendo? Então, encabula com esse x, com esse y, não, tá? Você não vai precisar encontrar o valor deles, tudo bem? A questão é literal. Ela envolve letra mesmo, não é para trabalhar com números, não. Tá? Então, vamos desenvolver a questão? Então, vem comigo. Ó. Vamos trocar a corzinha da caneta. O que o aluno teria que saber? O que vocês teriam que ter lembrado para fazer o problema? Vamos lembrar da fórmula da soma da tangente? Eu vou escrever a fórmula aqui, tá? Como é que é mesmo? A tangente de A mais B é tangente de A mais tangente de B sobre 1 menos tangente de A vezes tangente de B. Quem vai ser o meu A, quem vai ser o meu B? O 10 e o 40. Não é assim que eu vou pensar? Que raciocina comigo, ó. Vamos raciocinar aqui. Eu quero achar a tangente de 50. Joia. Mas o que eu posso associar aqui? Como é que eu posso quebrar esse 50? Eu posso quebrar em 10 mais 40. Concorda comigo ou não, turminha? É lógico, né? 10 mais 40 é 50 e ele me deu os valores dos dois. O mais difícil desse problema era lembrar da fórmula, turma. O resto era fácil. Vamos abrir a fórmula? Vamos lá. O A é 10 e o B é 40. Então fica tangente de 10 mais tangente de 40. Tudo bem, turma? Sobre 1 menos tangente de 10 vezes tangente de 40. Gente, simplesmente apliquei a formulazinha, joia? No lugar do A eu pus 10, no lugar do B eu pus 40. Vê se vocês concordam comigo. Vamos pôr os valores agora? No lugar da tangente 10, quem que você põe? Vem aqui comigo, ó. No lugar da tangente 10, eu vou colocar x. E no lugar da tangente 40, eu vou colocar y. Que são os valores que ele me deu, fechou? Aí eu chego no gabarito. Então, vamos lá? Vai ficar assim, ó. X mais y em cima e embaixo 1 menos x vezes y. E acabou o exercício. Só isso. Então, se eu olhar lá nas alternativas, ó, x mais y sobre 1 menos x vezes y, resposta letra E de Spinatri, o gabarito da questão. Certo, turma? Show de bola? Vamos fazer o último, então, para encerrar a aula? Nenhuma perguntinha, tudo bem? Posso passar? Pessoal, o último também é da Unifens, tá? 2018, na prova anterior aí. E até um problema que a Marcela me pediu para resolver para ela um dia. Tá? Eu mandei ela esperar que a gente ia chegar no momento de resolver. Não sei se você lembra, Marcela, que você me perguntou desse exercício. Ele fala assim, ó. Um topógrafo deseja medir a altura de uma árvore, contudo necessita calcular a tangente do ângulo alfa, que é igual a 15. Então, é como se no desenho, galera, você tivesse um ângulo de 15 graus e para ele calcular o tamanho da árvore, ele precisa saber quanto que é a tangente 15. Com seus conhecimentos, qual é esse valor? Bom, primeira coisa, esse desenho é inútil, tá? Isso é só para encher linguiça. Isso não interfere em absolutamente nada no problema. Ele simplesmente quer saber quem que é a tangente de 15. Só
Isso. Mais nada. Ah, Júlia, essa árvore, esse menininho. Não, joga fora. Não tem nada a ver com o problema. Tá? Então, quem que é a tangente de 15? Tangente de 15, como é que eu posso combinar ângulos para dar o 15? Gente, vocês teriam duas alternativas, tá? Como é que eu posso calcular a tangente de 15? A primeira alternativa é fazer a tangente de 30, de 45 menos 30. Certo? Isso seria uma alternativa. Mas a outra, que seria mais interessante, eu vou explicar o porquê, é fazer 60 menos 45. Você concorda que as duas contas dão 15? Sim, turma? Tanto 45 menos 30 dá 15 e 60 menos 45 também dá 15? Mas por que é melhor fazer o de baixo e não o de cima? Alguém me responde por que é melhor usar a fórmula de baixo e não a de cima? A de baixo é mais legal, é mais tranquilo de usar. Não? Ninguém quer comentar nada? Pessoal, a de baixo é mais fácil porque a tangente de 60 não é fracionária. Se você vai usar a fórmula de cima, você vai ter que usar a tangente de 30, não é? E tangente de 30 não é raiz de 3 por 3? É uma fração. Aqui embaixo, você vai usar a tangente de 60. E a tangente de 60 é apenas raiz de 3. Por isso que é mais fácil. Só uma questão de conta. Mas pode fazer tanto usando a de cima quanto a de baixo, tá bom? Só vou escolher a de baixo para facilitar as contas, tá? Então, ficaria assim, ó. Vamos abrir a fórmula. Tangente de A menos tangente de B. 1 sobre tangente de A vezes tangente de B. Vai ficar assim, ó, tangente de 60 menos tangente de 45. Show de bola? É menos, né, galera? Subtração. Sobre, agora embaixo, inverte de sinal. 1 mais tangente de 60 vezes tangente de 45. Tudo bem que eu aplique a fórmula, gente? Beleza? Então, aí no meu raciocínio, é como se a tangente, se o A fosse 60 e o B fosse o 45. Tá claro, turma? Agora é só colocar os valores, né? Vamos lá, me ajuda aí. Quanto que é a tangente de 60? Raiz de 3. Quanto que é a tangente de 45? É 1. E aqui embaixo vai ficar 1 mais raiz de 3 vezes 1. Tá vendo como fica mais light o negócio? Fica sem fração, né? Fração embaixo de fração. Tudo bem? Até aí, beleza, turma? Só que aí tem um agravante, né, galera? Vamos lá. O que vai dar isso aqui, Júlio? Ó, raiz de 3 menos 1 sobre 1 mais raiz de 3. Essa resposta é. Só que você bate o olho nas alternativas e não tem essa resposta aí. Por que não tem, galera? O que eu preciso fazer nessa resposta final para tentar marcar alguma alternativa? Racionalizar. Racionalizar, isso aí. E como é que eu racionalizo uma situação dessa? O que é racionalizar mesmo, turminha? É tirar o radical do denominador. O que eu faço para fazer isso? Multiplico o numerador e o denominador pelo... denominador. É, aí é o seguinte, João Paulo, ó, seguinte, quando eu tenho apenas uma raiz quadrada aqui embaixo, vamos supor que fosse só a raiz de 3, aí você multiplicaria em cima e embaixo por ela. Aí você resolve o problema. Só que nesse caso eu tenho uma soma, né? E essa soma com radical faz a gente pensar um pouquinho diferente, tá? Se eu multiplicar em cima e embaixo por 1 mais raiz de 3, eu não consigo racionalizar. Então, ó, lembrando lá de trás da matemática básica, das raízes, dos radicais, quando tem soma com radical, a gente multiplica em cima e embaixo pela diferença. Você usa o sinal contrário. Se fosse diferença, você multiplicaria em cima e embaixo pela soma. Perfeito, João? Então, fica esperto aí, ó. Então, o que eu vou fazer para terminar o exercício? Eu vou multiplicar em cima e embaixo por 1 menos raiz de 3. Essa aqui é a regra para racionalizar
problemas com soma de radicais ou subtração de radicais. Refrescaram a memória aí, turma? Agora é só fazer as contas, tá? Vamos fazer um chuveirinho aí, ó. Me ajuda aí. Raiz de 3 vezes 1 dá raiz de 3. Raiz de 3 vezes raiz de 3 dá 3. Menos 1 vezes 1 dá menos 1. E menos 1 vezes menos raiz de 3 dá mais raiz de 3. Confere, turma? Dá mais raiz de 3, tá certo. Sobre. Agora embaixo, de novo, você pode fazer o chuveirinho, não pode? Vamos fazer o chuveirinho aqui embaixo, ó. 1 vezes 1 dá 1. 1 vezes menos raiz de 3 dá menos raiz de 3. Raiz de 3 vezes 1 dá raiz de 3. E aqui, galera, ó, raiz de 3 vezes raiz de, vezes menos raiz de 3, ó, raiz vezes raiz dá o próprio número, hein? Então, raiz de 3 vezes menos raiz de 3, posso pôr menos 3 direto? Tudo bem, galera? Sim. E aí, ó. Oi. Oi. Ali não é menos 3, não? Em cima ou embaixo? Em cima. Em cima, deixa eu conferir aqui, ó. Raiz de 3. Ah, é menos 3, perfeito. Eu errei no sinal aqui, ó. Aqui embaixo, gente, ó. Raiz de 3 vezes menos raiz de 3. Dá menos 3. Conserta o sinalzinho aí pra mim. Obrigado, Riz. Pessoal, raiz de 3 com raiz de 3 dá 2 raiz de 3. Show? Menos 3 com menos 1 dá menos 4. Confere a conta. E aqui embaixo, corta raiz com raiz e vai ficar menos 2. Tá indo, turma? Tudo bem até aí? Tá, mas eu ainda não tenho alternativa. O que eu faço para tentar terminar o exercício? Tá vendo que a parte mais chata dessa questão são as contas do que a parte de trigonometria? A parte de trigonometria é só lembrar da fórmula e dos valores. O resto era fazer contas. Contas são chatas, né? Alguém me dá uma ideia para a gente terminar isso? Não? Ninguém quer falar? Tiro 2 em evidência, não sei. Boa, boa ideia. Coloca o 2 em evidência em cima. Isso aí. Pessoal, se eu colocar o 2 em evidência ali em cima, o que, que sobra dentro do parênteses? Raiz de 3 menos 2, né? Concorda comigo? Por que, que foi bom eu colocar o 2 em evidência? Porque eu posso cancelar. Ô, Júlio, eu não poderia cancelar antes, não? Quando tem subtração em expressões, você não pode cancelar antes, tem que fatorar primeiro. Não sei errar. Tá bom? Então, assim, ó. Você cancela agora e toma cuidado que sobra um sinal negativo lá embaixo, hein? Tudo bem, turma? Olha que problema enjoado. Então, o que, que sobrou? Raiz de 3 menos 2. Só que como sobrou um sinal negativo aqui embaixo... É como se estivesse dividindo por menos 1. E o que, que é uma coisa dividida por menos 1? É só trocar o sinal dela. Então, qual que é o gabarito final do exercício, turma? Menos raiz de 3 mais 2. Então, por que eu tive que trocar de sinal os termos de cima? Porque está dividido por menos 1. Então, se a gente olhar lá nas alternativas, ó, menos raiz de 3 mais 2, só está escrito ao contrário, tá? É a letra C de casa. Ele escreveu ao contrário, 2 menos raiz de 3. Mas assim, essas continhas com raízes é bem chatinho, facinho da gente errar de sinal, tem que ficar esperto. Eu errei um sinalzinho ali, vocês viram? A Risa consertou aí. Tudo bem, turma, beleza? Quer perguntar alguma coisa em alguma parte?
Pessoal, então, no mais é isso, tá bom? Então, fechou. É, a gente termina a aula por aqui e na quarta-feira a gente vai terminar a trigonometria. Quase, eu acho, terminar a trigonometria. Tá bom? Então, até quarta-feira pra gente. Beijinho pra vocês, até mais. Falou, Júlio. Falou, Antônio. Com Deus. Obrigado, Júlio. Falou, João.